Lere Anantimur Hateteng, participação FETO e a FFDTL, sem menos. Estado-Maior General FFDTL, Tenente-General Lere Anantimur Hatol e a Hirakne, a jornalista sira Rafaim, abertura, seminário, capacitação, formação, FETO e a FFDTL. Lere Hateteng, FFDTL e a Gabinete-Gênero, Nebetu Telaba e a Gabinete-Gênero, Estado-Maior General Lian feto militar uh, é vivetelho, si, se si, irá né, ao seminário e na arena top que bane, capacitação ou promoção, uh, feto Força de Defesa de Timor-Leste. É necessário né, para o feto, e, feto e, militar, a feto de dia que é canar, Nudar em Estônia e Emma, e a canar, Nudar uh, faz parte da família. Ida.

E tá foi o serviço né, que eh, serve e tem feito o seu trabalho. O responsável-gênero da FFDT, o tenente Marquita da Cunha Tete, da que o né, fato de né, participar da vida militar e da nação né, foi mais de 15% em São Paulo. Mas o tenente Marquita da Cunha garante que ba futuro se aumentará o número participação, feito, a de participação e pela FFDT. seminário de rei, há seminário da hulu, onde bem a organizar o parte de na reunião e objetivo o seminário de nerastic a tu partilha conhecimento ba feito militar sira no mors a knar no responsabilidade ba sira na line e no mors a o insta futuro estabelece departamento de rei e a fevereiro nerastic E, total efetivos, uh, o FETO e a FFDTEL, a MUTUC e a PORCENTOS, estão no o ainda. Com é esse total, uh, 234 pessoas. Ainda não né, é o suficiente, está o uh, Serviço MACAS, que si um é o Serviço do Comando da FFDTEL, o Ministério da Defesa, o se Serviço MACAS, que está aumentando o número, aumenta mas né, uh, tá o Governo e a Política cota, colocando a porcentagem do FETO Ya la institución, o por la propiedad de Nebeki, que ha, no hay uh, problema, y que el FETO contribuye, o que el FETO declara el día de la institución. En cuanto a miembro FFDT, FETO, el FETO de la institución coloca el componente terrestre, el componente naval, el componente de apoyo al serviço, no, y la unidad de Polícia Militar. Në Xavier, së vjerë, fuka zemen.